Estou em direto. Bom dia, Moçambique. Como é que vocês estão? Já estamos sim no local onde vai decorrer esta manifestação e o que podemos ver é que já está aqui a presença de blindados, da polícia, aqui neste local onde vai decorrer a manifestação. Cá está um blindado, a polícia aqui já presente, como podem ver. A polícia presente. Vamos trazer tudo aqui, todos os detalhes em direto. Estamos aqui bem perto do local onde foi assassinado, sim, Elvino Dias, mas também Paulo Nguamba. É o local onde Venâncio Mondlane anunciou que vai iniciar, sim, esta manifestação. Apesar da chuva, a polícia já está a preparar-se para dar resposta a esta manifestação. Como vocês podem ver ali, a presença de blindados, já temos sim. Deixa mostrar a imagem dos agentes da polícia. Os agentes da polícia sempre em chamadas a comunicarem-se com os superiores. Já temos também aqui a polícia. Já estão a preparar-se para esta manifestação. E nós estamos aqui a transmitir tudo, está sim a chover, mas os cidadãos prometem que vão se manifestar hoje. Vamos se tentar aproximar ao local do crime, vamos aproximar. Não é? A promessa que circula aí, alguns áudios que circulam, é de que a polícia está preparada até para disparar. Entrevistamos há pouco um agente da polícia, quero contar que trata-se de um militar. Ele que disse que apesar do seu trabalho, não é? Apesar do seu trabalho, ele também vai manifestar ao lado do Venâncio por estar aqui a buscar mudança. Olhem só, a polícia aí, vou filmar, né? Vou filmar assim, a polícia já presente. Deixa-me só limpar a câmera aqui. Certo? A chuva, a dado momento, molha o celular. Estamos aqui exatamente no local do crime, pessoal. O povo moçambicano, é exatamente neste local onde vai iniciar a manifestação. É exatamente neste local onde vai iniciar a manifestação, quando forem 9 horas e 30 minutos. É isso mesmo, não é? 9 horas e 30 minutos. Vai iniciar-se neste local onde perdeu a vida, sim, Elvino Dias, onde foi assassinado. Com 25 tiros, Elvino Dias. Podemos ver aqui as rosas que foram deixadas no local. Estivemos aqui na vigília e o resultado da vigília foi este. Muita gente aproximou-se neste local para prestar as sentidas condolências. Estava aqui a família, mas também amigos familiares, para mostrar o seu sentimento. Muitos gritaram por justiça neste local, e é este local que Venâncio Mondlane também escolheu. É este local que Venâncio Mondlane escolheu para dar início a esta manifestação. E podemos sim filmar. Vamos sim filmar a polícia. A polícia já a preparar-se para dar resposta a esta manifestação. Estão todos a preparar-se para dar resposta a esta manifestação. Mas o povo, os cidadãos, prometem que vão estar aqui quando forem, sim, 9 horas. 9 horas e 30 minutos. Vamos ver os vossos comentários. Não temos medo, faz o seu trabalho. Você é de ouro. Oh, muito obrigada. Filma os lados, quero ver quem está aí. Estão, sim, agentes da polícia. Várias especializações, ainda não vimos eu ir, mas várias especializações, a Polícia Municipal, a PRM, entre outras especialidades aqui. Acabei fazendo zoom aqui, esta chuva. Mesmo com chuva, vamos continuar aqui a cobrir tudo, a cobrir todos os detalhes desta manifestação. Não temos colete algum à prova de balas, mas estaremos aqui sem medo, com coragem. Pois também, todos nós queremos uma mudança, não é? Todos nós queremos uma mudança. Estaremos aqui,
Estaremos aqui para noticiar tudo. Estaremos aqui para noticiar tudo em direto e em primeira mão, a partir da página do professor Adriano Vunga. Partilhe esta transmissão, esta atualização que podemos trazer para vocês. Já conseguimos ver aqui a presença de alguns jornalistas da Rádio Moçambique, da DW, a presença da mídia aqui, da Lusa, não é? E queremos contar com mais órgãos de comunicação neste dia. Mais órgãos de comunicação neste dia, acreditamos que estarão aqui presentes para fazer, sim, esta manifestação. Essa atualização que podemos trazer a partir daqui, vamos continuar aqui a vos atualizar de tudo o que vai acontecer. Hoje foi o dia escolhido por Venâncio Moyano para gritar por justiça eleitoral. Estamos aqui neste ponto. Estamos a ver aqui a presença de um blindado. Até agora é um blindado que já está posicionado. Tivemos informações de que blindados como este circulam em toda a cidade de Maputo. Estão a preparar-se para dar resposta a esta manifestação. Blindados como este circulam aqui na cidade de Maputo. Nós vamos continuar a fazer o nosso trabalho. Vamos continuar a noticiar. Mas por cá ainda está vazio. Não vemos a presença. Vai manifestar, não? Ainda não vemos. Não sei se vão manifestar. Mas acho que não. A polícia já está a cercar aqui o local. Mas não vemos presença de ninguém. De ninguém, sim, que vai manifestar. Ainda está tudo vazio. Não sabemos se trata-se por conta da chuva. Não sabemos que